Fala massa atleticana, bem-vindos ao canal Galo Alvinegro, aqui você acompanha com antecedência as prováveis escalações do galo e dos adversários antes das partidas, e muito mais. Tudo sobre nosso galão querido, então não perca tempo, se inscreva no canal e ative o sino para ficar por dentro de tudo sobre nosso galão da massa, e claro, não se esqueça de deixar seu like, para fortalecer nosso trabalho. Fala massa atleticana, neste sábado o galo visita o Grêmio em Porto Alegre, em partida válida pela 16a rodada do Campeonato Brasileiro. Sem enrolação vamos às prováveis escalações. Sempre lembrando que, são prováveis escalações e podemos sim ter mudanças. O galo de Felipão deve vir a campo com Everson, Maurício Lemos, Igor Rabelo, Mariano, Rubens, Batalha, Edenilson, Igor Gomes. Pavão e Paulinho, e na frente Hulk. Já o Grêmio de Renato Gaúcho, deve vir a campo com Gabriel Grando, Bruno Alves, Bruno Uvini, e Caneman, João Pedro, Vilazante, Carvalho e Reinaldo, Bitelo, Cristaldo e Soares. Lembrando que a partida neste sábado será às 9 horas da noite, e terá transmissão do Esporte TV. Então é isso massa, deixe seu like e se inscrevam no canal, até a próxima.